Donizetti. Disseram que eu era gay e que estava toda boa. Cabeleireiro é coisa de paneleiro e de futilidades. Lavei porrada com a pá e com a enxada, já deu para matar saudades. À beira-rio perguntou-me o meu tio o que lá aconteceu. Na capital, onde só existe o mal, no jornal diz que leu. Uma velhinha assaltada, coitadinha, por um estudante. Disse-lhe, tio, para aprenderes a ser doutor, tens de ser ignorante. Sou o gay da minha aldeia.